aparelhinho aqui. Quando o nosso pedido ficar pronto, ele vai tremer e nós vamos saber que já está pronto e a gente vai lá buscar. Olha que legal. Comente aqui se você já tinha visto e se você achou legal. Bom, aqui chegou. Pedimos então um hambúrguer. Ele originalmente vem com cogumelos, mas eu pedi para tirar. Aqui temos batata frita, maionese ali, com os molinhos aqui. E um suquinho de laranja natural com hortelã. O que você acha dessa refeição, hein? Tá bom ou não tá?